Salve tropinha, não sei se vocês vão escutar o barulho de chuva no fundo, mas não tem outro jeito, eu tenho que gravar o áudio agora. Então vamos lá, começando aqui o unboxing de hoje, temos Takagi-san volume 16, lançamento aqui no mês de setembro. E cara, estamos chegando no fim de Takagi-san, infelizmente, pelo menos da obra principal, né? Que tem um spin-off também, que é eles mais velho. Aí, se não me engano, tem 16 volumes, mas não sei se a Panini vai trazer, né? Depende muito de como tá sendo as vendas de Takagi-san. Então beleza, a capa temos Nishikata e Takagi na cozinha. Provavelmente vai ter desafios na cozinha também. Muito bonitinho, cara. Takagi-san não tem que falar mal, né, cara? É obra que agrada todo mundo, qualquer idade, qualquer público, todo mundo. É algo muito, uma leitura muito suave, muito tranquila de se ler, e, mano. Todo mundo vai gostar, cara. Todo mundo vai gostar. Já aproveitando aqui, mandando um salve aqui pro Jinir Mangás aí, ó. Fãzaço de Takagi-san, cuidado pra não pegar spoiler, meu bom, cuidado. O preço de capa R$29,90 e o saquinho recomendado para todas as edições, basicamente, da Takagi-san, 15 por 25. Então, beleza, pessoal? Esse aqui foi um box rápido aqui da Takagi-san, volume 16. Se você gostou, seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder os próximos vídeos. E até mais, até o próximo vídeo. Fiquem bem. Tchau, tchau.